6,2 de 10. Estilo PPFS. E lá vem a Bebzi. Nota 7,8. Estilo jato. Nota 7,510. Estilo vida real. Nota 20 bilhões. Estilo PPFS. Nota 10,10. Estilo piloto top. Nota 11,10. Estilo PPFS. Caso esteja se perguntando o que acontece quando alguém é desclassificado, a pessoa conhece o lança-mísseis. Esse é o lança-mísseis. Se liga nesse tocando que eu achei perdido, dois likes, eu salvo ele. E esse SU 27, kkkk. Desde quando ele evitou? Nota 11,10. Estilo Vettel. E esse MiG 15, se achou que eu esqueceria? Nota 9,510. Estilo 1950. Nota 7,210. Estilo vida real. E sim, esse pouso já existiu. Thank you.
Nota, 7,210. Estilo, melhor pouso da Rinair. Nota, 7,110. Decolagem do Neco, estilo, 1960. E lá vem o A340. Nota, 9,810. Estilo, PTFs. Ué, agora o PTFS tem física.